Tá precisando de dinheiro no GTA V Online? RD Mods é a solução. Contas modificadas para PS4, PS3, Xbox 360 e PC, sem risco de banimentos. Links na descrição. Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Mod Polícia, beleza galera? Se você gosta da série, mano, já vai deixando aquele seu like aí. E se ainda não for inscrito aqui no canal, seja muito bem-vindo. E já se inscreve aí, mano, e ative o sininho para sempre que sair vídeo novo vocês receberem as notificações, beleza? Me segue lá nas redes sociais, galera, no meu Instagram, na página do Facebook principalmente, e no Twitter, galera, porque sempre que tá saindo vídeo novo aqui no canal, eu notifico a galera que me segue lá, tranquilidade, mano? Então tamo junto, galera, simbora pro vídeo, ó. Vocês gostaram bastante do último episódio aí, galera, que eu fiz com a viatura da Polícia Militar do Estado de São Paulo, que foi um patrulhamento ostensivo, tá ligado, galera? Um patrulhamento básico com o rádio desativado, mano. E a gente prendeu muito, mas prendemos muitos indivíduos nesse patrulhamento, galera. Então hoje, mano, eu vou estar realizando o mesmo patrulhamento, só que de moto e em primeira pessoa, né, galera? Porque tem muita gente que pede primeira pessoa e tem muita gente que pede terceira pessoa. Então, como o último episódio foi em terceira pessoa, esse vai ser em primeira, tranquilidade? Já vamos estar iniciando aqui o nosso patrulhamento, tranquilo, galera? Essa moto aqui, galera, é da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, né, mano? A XT660 da PMRJ, mano. E eu tô pensando em abordar esse táxi, hein, galera. Vou abordar esse táxi, mano. Porque táxi, ninguém vai suspeitar de um táxi, mano. E quando é a gente... Eita, mano! Olha isso! O cara freou de uma vez, mano. Ó, eu dei o sinal pra ele tá encostando. Vamos ver se ele vai acatar a ordem, galera. Vamos ver se ele vai acatar a ordem aí, ó. Ó, parece que sim, galera. Só vai um pouquinho mais pra frente aí, meu parceiro. Eu preciso que ele encoste em um local mais adequado, galera. E ele só tá parando no meio da rua, mano, ó. Olha isso. Parece que o cara não sabe parar no canto, mano. Aqui, eu vou abordar ele aqui, galera. Eu acho que aqui a gente consegue tá abordando esse indivíduo aí, beleza? Meu parceiro, não me enche o saco não, tranquilo? Deixa eu colocar uma barreira aqui, galera. E vamos tá vindo aqui, ó. É, bom dia, meu senhor, tudo tranquilo? Documento do veículo e carteira de habilitação, por gentileza. Vamos ver aqui, galera, ó. Olha o nome dele, Alex Huston. Ó, a licença dele é válida, não tem nenhum mandado de busca e apreensão registrado no nome do indivíduo, não, galera. Tranquilidade. Meu senhor, o senhor poderia sair do veículo aí, por gentileza? Muito obrigado, tranquilo? Só quero estar realizando... Ah, achei que você ia embora. Vou estar realizando uma busca aqui no veículo do senhor. Vamos estar olhando aqui, galera, pra ver se a gente encontra alguma coisa aqui. Deixa eu estar olhando aqui. Ó, não encontrei nada aqui, galera. Deixa eu ver aqui agora, mano, ó. Aqui no porta-malas do veículo. Aqui também parece que não tem nada, mano. Vamos tá, galera, checando, mano, a placa do veículo, galera, ó. Vamos tá checando a placa do veículo aí pra ver se a gente encontra alguma coisa. 46CU G951. O cara tá saindo andando aqui, mano, ó. Para aí, meu parceiro, para aí. Você tá andando com os documentos do carro vencido, rapaz. Tá mostrando ali, ó, que os documentos já expiraram, entendeu? E você não pagou os documentos de 2017. E o veículo tá no nome de Hillary Clinton, hein? Você vai ganhar uma multa aqui agora. Eu não vou apreender o veículo, mas você não pode estar trabalhando com esse táxi, entendeu? Se você continuar trabalhando com esse táxi, eu vou apreender o veículo e vou te prender ainda, tranquilo, maluco? Não fala merda não, agora você volta pra aquele táxi e some da minha frente. Vai logo. Anda logo, meu parceiro, anda logo. Volta pro táxi e some da minha frente, seu merda. Vamos tá deixando ele pegar o táxi aí, galera, ó. Chequei a placa do veículo, o veículo tá no nome de Hillary Clinton, mano. Uma parada assim, tá ligado? E o cara tava andando com o veículo, trabalhando o veículo com os documentos vencidos, mano. Eita, olha isso, deu uma ré aí, mano. Quase que me atropela. Vamos tá tirando essa barreira daí. Beleza. Agora a gente pode tá dando continuidade com o nosso patrulhamento, galera, ó. Opa, mano, isso aqui é um bico, né? Dá pra passar aqui. Vamos tá entrando em locais assim, galera, ó. Locais que a gente pode tá... encontrando alguns indivíduos suspeitos, né, mano?
aí a gente vai estar realizando a abordagem, galera. Eu acho que eu não vou ativar o rádio novamente nesse episódio, né, mano? Vou ficar com o rádio aí desligado, galera. Mas qualquer coisa, eu vou estar atendendo alguns QRU, mano. Vamos estar olhando aqui, ó. Nesse beco aqui parece não ter ninguém. Beleza. A gente vai estar descendo pra onde, galera? Agora a gente vai dar um rolezinho ali na área dos vagos, né, mano? Vamos lá na área dos vagos lá, ver se a gente encontra alguém, mano. Vamos estar indo lá na área dos vagos pra ver se a gente encontra algum indivíduo aqui procurado pela polícia ou algo do tipo, mano. Velho, no último episódio a gente aprendeu muito, galera. Mas muitos indivíduos mesmo, velho. O patrulhamento do último episódio foi um pente fino, tá ligado, mano? Um super pente fino aí, mano, ó. Olha aqui, galera, ó. Aqui é a área dos vagos, mano. E eu já vou conversar com essa rapaziada aqui toda, ó. Olha aqui, ó. Quatro indivíduos na esquina. Se ligou? Deixa eu parar minha moto aqui. Ué. Bom dia, senhores. Tudo bem com vocês? Caraca, mano. Eita, velho. O que que os policiais tá fazendo, meu parceiro? O que que os policiais tá fazendo, gente? Tá olhando a moto aqui pra quê? Tudo tranquilo aí com vocês, meus senhores? Ó. Parar todo mundo. Você tá armado? Você tá armado, mano? Larga essa arma. Larga essa arma. Larga essa arma. Caraca, galera. Olha isso, mano. Olha isso. Olha isso. Caraca, velho. Desiste, meu amigo. Desiste, desiste. Caraca, galera. Mano, eu dei muita sorte que eu peguei a metralhadora que tava aqui dentro, ó. Os malucão já automaticamente sacou a arma aí, se ligou? E já ia atirar em mim, mano. Deixa eu tá pegando aqui, ó. Eles chegaram a atirar em mim, galera. Só que eu estava de colete, se ligou, mano? Caraca, mano. Eu tô falando com você, galera. Eu tô falando com vocês, velho. Tem que tomar cuidado com esses caras. Atenção, Copom. Solicita aí o Instituto Médico Legal pra tá vindo remover esses corpos aqui da área. Positivo? Vamos tá de olho aqui, né, galera? A gente tem que ficar atividade aí, mano. Porque pode chegar mais alguns indivíduos aí por trás, mano. Caraca, deixa eu pegar a pistola aqui. Mano, na hora que eu saquei a metralhadora, galera, e anunciei aqui a abordagem, os indivíduos sacaram a arma, mano. Eu tive que tá dando fim aí à vida de todos eles, mano. Se ligou? Olha aí, ó. Acabaram mortos, né, mano? Acabaram mortos, galera. Infelizmente, mano. Essa é a vida, tranquilo? Quer bater de frente aí e se deram mal, galera. Ó, já colocaram um ali no saco preto, mano, ó. Já colocaram ali um no saco preto, se ligou? A ambulância tá chegando aqui na área. Não sei pra que a ambulância tá chegando aqui, mano. Não vai fazer nada aqui, não. Aí, ó, tá removendo o resto dos corpos aí. Então, mano, a gente vai continuar com o nosso patrulhamento, galera. Porque não tem mais nada pra gente tá fazendo aqui nessa área, não, velho. Vamos tá subindo aqui na moto, ó. Olha aí, ó, meu braço tá sujo de sangue, mano, tá vendo? Por causa desses vagabundos aí, ó. Será que nessa área aqui tem mais alguém, galera? Ali, ó. Tem um indivíduo aqui, ó. Vamos tá abordando ele, galera. Vamos tá abordando esse indivíduo aqui, mano. E aí, meu parceiro? Tranquilidade, bro? Para aí, mano. Para aí que eu tô falando contigo. Meu parceiro. Ó. Dá? Dá que eu te dou outra. Dá que eu te dou outra. Eita! Tem mais atrás, galera. Caraca, mano. São muitos indivíduos aqui nessa área, galera. Ali, ó. São muitos indivíduos aqui nessa área, galera. A gente agora tá... Estamos cercados, mano. Estamos cercados aqui, ó. Foi abordado. Velho, eles não respeitam a abordagem policial, galera. Eles não respeitam, mano, ó. Se liga, velho. Deixa eu recarregar aqui, ó. Toma aí, seu trouxa. Toma aí, ó. Ó, galera, acertei aqui mais um cara lá, mano, ó. Toma. Nossa, o outro ali, velho. Caraca, galera. Eles não respeitam a abordagem, mano. Olha isso. Não são igual o pessoal lá da Grove Street, que pelo menos aguenta um pouquinho, não, tá ligado? Olha isso, mano. A troca de tiro é intensa aqui, galera, ó. Dois contra um ali, mano, ó. Tem dois indivíduos atirando em mim, mano. Ó, acertei um na cara, velho. Acertei um na cara. Agora é só pegar aquele lá do fundo, ó. Cadê ele, galera? Cadê ele? Eita, ali, galera, ó. Já era, mano. Já era, galera. Conseguimos finalizar todos os indivíduos aqui dessa área também, mano, ó. Deixa eu tá solicitando aqui mais uma vez os médicos legistas pra tá vindo remover os corpos deles aqui, mano, ó. Caraca, mano, os caras não respeitam a abordagem de jeito nenhum, galera. Já solicitei os médicos legistas, mano, e agora eu vou tá dando continuidade com o patrulhamento, mano. Tá louco, tio? Olha, eu nem sei pra onde eu vou, mano. Eu acho que eu vou descer aqui, ó. Olha os médicos legistas entrando ali, ó. E vou numa outra área que tem aqui perto, galera. Uma área também que é dominada pela gangue dos... Não dos vagos, né, mano? Mas, eita, olha esse carro aqui fazendo uma manobra estranha, mano. Em alta velocidade ainda, galera. Vou abordar esse veículo, mano. Olha isso, mano.
Vou abordar. Caraca, velho, esse carro tá correndo muito, galera. Eu tô 80 km por hora aqui e não consigo pegar ele. Olha isso, olha isso, olha isso. Dei a ordem aí pra ele, tá encostando, galera. Empreendeu fuga, mano, empreendeu fuga. E parece que é uma mulher que tá pilotando, galera. Parece ser uma mulher que tá pilotando. Vou tentar acertar os pneus dela, ó. Ó, acertei um pneu, mano. Acertei um pneu já, tá ligado, mano? Vamos tá aproximando aqui, ó. E tentar acertar mais alguns pneus pra forçar a parar, ó. Encosta, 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 minha senhora. Encosta o carro. Tá sem capô, galera. Tá sem capô o veículo dela, mano. Olha isso, mano. Olha isso, olha isso, olha isso. E aí, minha senhora? Salva o carro, mano. Salva o carro, galera. Salva o carro. Deixa eu pegar aqui a arma de choque. Para, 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 para. Para. Eu não queria ter atirado na senhora com arma de choque, mas a senhora tava empreendendo fuga. Ó, para aí, para aí, para aí, para aí. Caraca, galera. Olha isso, mano. Vamos realizar a prisão dela aqui, ó. Não sei porque que ela tava empreendendo fuga, galera. Mas empreendeu fuga, né, mano? Então, como desacatou uma ordem direta de um policial, a gente vai estar realizando a prisão dela, mano. Aqui é um local bem movimentado, galera. É perigoso. Ajoelha aí, minha senhora. Minha senhora, fica ajoelhada aí que é pra sua segurança. Minha senhora, vem pra cá, minha senhora. Sai da rua. Vem, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Isso, agora ajoelha aí. Ajoelha aí, minha senhora. Ajoelha, minha senhora. Caraca, mano. Vamos deixar ela de joelhos aqui, galera. Vamos tirar o carro dela aqui no meio da rua, ó. Vou colocar o carro dela aqui, mano, ó. Deixar o carro dela aqui, galera, ó. E tem outro indivíduo em fuga ali na frente, hein, mano. Tem outro indivíduo em fuga ali na frente. Atenção, Copom. Solicita uma viatura aí pra tá vindo buscar essa moça aqui, levando até o DP mais próximo, positivo. E eu solicito aqui também, mano, ó, um guincho pra tá vindo buscar esse veículo aqui, ó. O veículo que a moça estava empreendendo fuga. Positivo, Copom? Já solicitei, galera. Agora é só aguardar a viatura chegar. O guincho que vai levar o veículo dela é esse daí, ó. Quer ver, ó? Plim, plim. Passo de mágica, galera. Pegou o veículo dela, tá levando, beleza? Agora a gente vai ter que aguardar a viatura chegar, mano, pra gente tá dando continuidade aí ao nosso patrulhamento. Tranquilidade, mano. Galera, estamos chegando aqui em uma área meio que perigosa também, se ligou, mano? Vou tá adentrando aqui, ó. Vou tá realizando um patrulhamento aqui nessa área. E tem um veículo suspeito aqui na frente, hein, galera? Esse veículo aqui, mano, é meio que suspeito, ó. Deixa eu tá realizando a abordagem dele aí, mano. Vamos ver se ele vai acatar a ordem. Ó, deu certo aqui, ia virar e não virou, galera. Tem dois ocupantes no veículo, mano. Tem dois ocupantes no veículo, galera, ó. Deixa eu já checar a placa aqui desse veículo logo de cara, mano. Copom, me passa informações desse veículo aí, ó. É um Oracle de cor preta da placa 49HFD246, positivo? Tá no nome de Steven Falk, galera. Aparentemente tá tudo tranquilo com o veículo, mano, ó. Deixa eu olhar lá, mano, a face do outro indivíduo lá dentro, né, velho? Deixa eu tá dando uma olhadinha aqui, ó. Deixa eu tá colocando a barreira aqui, galera. Porque senão eles vão atrapalhar a gente, mano. Aí, beleza. É, bom dia, meu senhor. Tudo tranquilo, Marcos Vaceiro? Tudo na paz? É, documento do veículo aí, carteira de habilitação, por gentileza. Vamos ver, galera, ó. É, o veículo é dele, mano. Steven Falk, galera. Tá tudo tranquilo. Não tem nenhum mandado de busca e apreensão registrado no nome do veículo, não, mano. Vamos tá olhando aqui agora, ó. Esse malucão aqui, mano, ó. Bom dia, meu senhor. Tudo tranquilo aí contigo? Documento aí, por favor, de identidade. Billy Kiskaden, galera. É o nome dele, mano. Tá tudo tranquilo com ele também, mano. É... gostaria de pedir os dois indivíduos aí, ó, pra tá saindo do veículo, por gentileza. Obrigado. Agora eu vou tá realizando uma busca aqui no veículo do senhor, entendeu? Vamos tá olhando aqui, galera, ó. Vendo se tá tudo ok. Deixa eu olhar aqui. Ó, aqui tá tudo ok, galera. Vamos olhar aqui agora no banco de onde tava o senhor Billy, né, mano? O passageiro aí do veículo. Sabe o que que tem de errado com esse veículo, mano? Que aparentemente, galera, está tudo ok, mano. Se ligou? Aparentemente está tudo ok. Deixa eu olhar aqui atrás aqui, ó. Aqui atrás também parece que tem nada de irregular, não. Meu parceiro. Calma aí, mano. Calma aí, mano. Mano, eu não te liberei, velho. Não te liberei. Caraca, mano. Tu tá surdo, velho. Eu não te liberei, meu parceiro. Caraca, galera. Esse maluco tá surdo, velho. Mano, eu não te liberei, velho. Caraca, por que que tu tá andando, mano? Tu tá devendo alguma coisa? Coloca as mãos pra cima aí. Você tá desacatando uma ordem direta, mano. Eu não te liberei. Caraca, galera. Vamos algemar esse maluco aqui, mano. Por que que você tá levantando assim e saindo vazado, hein? Tem alguma coisa de irregular aqui com seu veículo? Vem pra cá. Anda logo, anda logo.
Cadê seu amigo? Pra onde seu amigo foi? Você sabe? Ajoelha aí, parceiro. Ajoelha aí. Vamos tá continuando aqui, galera. Ó, deixa eu olhar aqui, mano. No banco do motorista agora pra ver se eu encontro algo, mano. Ah, galera. Encontramos aqui pacote de dinheiro, galera. Se ligou? E algumas, mano, vamos supor, algumas placas falsas aqui, se ligou, mano? Algumas placas ali. Então, maluco, você tá... Velho, você é um merda, né, mano? Você é um merda, você tava querendo sair de fininho na hora que... Você sabia onde é que tava as paradas aí, que ia te fazer ir em cana, se ligou? E tava querendo sair fora, né, seu vacilão? Copom, solicita uma viatura aí o mais rápido possível, Copom. Positivo? Caraca, galera, vamos solicitar aqui também, mano, ó. Um guincho pra tá vindo buscar o veículo dele, mano. Se ligou? Vamos tá solicitando aqui, ó, um guincho pra tá vindo buscar o veículo dele, ó. E aí a gente vai tá continuando nosso patrulhamento, ó. Cadê a viatura que vai levar ele? Já chegou, galera, ó. Vai logo, vacilão, vai logo. Some daqui, mano, some daqui. Aí, galera, ó, o guincho também já vai pegar, ó. Plim, plim, vai. Pegou o carro dele, tranquilidade, mano. Agora a gente já pode estar dando continuidade aí ao nosso patrulhamento, mano. Cara pilantra, velho. Deixa eu tá dando uma olhada aqui, galera, ó. Porque aquele parceiro dele veio andando pro lado de cá, mano. Quem sabe eu encontro ele. Galera, você viu que cara esperto, mano. Na hora que ele viu que eu ia fazer uma busca onde é que tava as paradas, tá ligado? Os pacotes de dinheiro e as placas falsas lá, mano. O cara queria sair de fininho, mano. Queria sair, tá ligado, mano? Queria sair na maciota aí, galera. Só que a gente não dá mole, né, mano? A gente tá aqui realizando um patrulhamento e a gente é muito eficaz, mano. Pode crer? Vamos entrar nessa rua aqui, ó. Que essa rua aqui costuma ficar vários indivíduos, galera. Se tiver algum indivíduo procurado pela polícia aqui ou algum indivíduo suspeito, a gente vai estar abordando, mano. Ali, ó. Um não, né, mano? Tem vários. Tem vários, mano. Vou até parar a moto aqui desse lado, se ligou? Ficar com a peça na mão, que eu não sou otário, né, galera? Ficar com a peça aqui na mão. Bom dia aí pra todos os senhores. Todo mundo tranquilo? Caraca, mano. Você parece com o Nonô. É o Nonô, galera. Olha o Nonô aqui do Vida do Crime, mano. Olha o Nonô aqui do Vida do Crime. Qual é o Nonô? Passa sua identidade aí, mano. Ó, galera, o nome dele é Jamal Carter. Jamal Carter. Tá tudo tranquilo com o Jamal Carter aqui, galera, ó. E aí, meus parceiros, tranquilidade com vocês aí, mano. Documento de identidade aí de cada um, mano. Documento de identidade sua aí, parceiro. Você que parece ser primo do Nonô. O nome dele, galera, agora é Caleb Anderson. Tá tudo tranquilo com o Caleb Anderson? Vamos olhar o desse bigodudo aqui, mano. Qual seu nome aí, parceiro? James Cameron. Vamos olhar, galera. Ó, aqui, esses três aqui tá tudo tranquilo, galera. Vamos passar pro lado de cá agora, ó. Vamos tá passando pra cá agora. E aí, meus parceiros, tranquilidade, mano? Documento de identidade sua aí, ô chegadinho. Mario Skest. Vamos ver, galera, ó. Ó, o cara não tem habilitação, né, mano? Mas isso aí não influencia em nada. Ele não tá dirigindo. Beleza. Adam White, galera. Vamos ver isso daqui. Tá tudo tranquilo com ele, galera. O cara ali, a habilitação dele tá expirada, mano. Mas como ele não tá dirigindo, tá tudo tranquilo com ele. E aí, mano? Agora tem um Nonô aqui de bigode, mano. Olha isso. Passa informações sua aí, mano. Documento de identidade. Lembe Kilmister. Tô tranquilo. E você aí, ô malucão? Parece que é do Vida de Jovem com essa jaqueta aí, ó. Passa informações sua aí. Você, no caso, é da equipe da amarelinha, né? Knurst. Knurst. Aí, ó. Tá tudo tranquilo com ele ali, galera. Vamos olhar esses três aqui agora, ó. E aí, meus parceirinhos? Caraca, mano. E aí, meus parceirinhos? É, mano. Chapines, né? Me passa informações aí. Documento de identidade, por gentileza. James Mesh. Vamos olhar. Tudo tranquilo com o senhor James Mesh. E você aí, meu chegadinho? Ryan Gordon. Vamos ver. Tudo tranquilo. Galera, eu tô surpreso com esses caras aqui, mano. Os caras têm a pinta de bandido, tá ligado, mano? Mas só que os caras são de boa. E o seu aí, parceiro? Ryan Gordon. Ryan Gordon não, mano. Cadê? É a sua aqui que eu quero, mano, ó. A sua identificação, pode crer? Passa aí. Jim Gordon, é irmão do Ryan ali, mano. Tô tranquilo com o Ryan, com o Jim aqui, galera. Ali, ó, tem um chegadinho aqui. Eita, mano, olha esse bug aí. E aí, ô parceirinho, tranquilo, mano? Tudo na paz? Documento de identidade aí, por gentileza, meu chegado. Vamos tá vendo. Kershaw Allen, galera. Olha isso, mano.
Esse daqui é procurado pela polícia. Vamos pra cima aí, meu parceiro. Vamos pra cima. Deita no chão, deita no chão. Deita no chão, deita no chão. Aí, galera. Olha os caras armados, mano. Caraca, velho. Olha os caras tudo armados, galera. Olha os caras reagindo aqui, mano. Caraca, velho. Eu tenho que passar a revistar esses caras, galera. Eu tenho que passar a revistar esses caras, mano. Mano, tá vindo muito, velho. Tá vindo muito, galera. Tão vindo muitos indivíduos, ó. E o cara aqui tá deitado, galera, ó. Esse daqui eu vou levar preso, mano. Esse daqui eu vou levar preso, ó. Tô deitando vários indivíduos aqui, se ligou? Deixa eu pegar a cover aqui, ó. Tem mais ali, mano, ó. Tem mais ali. Olha lá, galera, lá na porta, ó. Deitei mais um lá, mano. Agora eu tenho que tomar cuidado com esses que estão aqui, ó. Ó, olha ali, ó. Já era, maluco. Vocês não vão conseguir nada, não, mano. Não vão conseguir nada, não. Caraca, galera. Tá vindo um aqui, mano, ó. Olha ali, ali, ó. Toma, trouxa, toma. E aí, meu parceiro? E aí? Você é procurado pela polícia na hora que eu dei voz de prisão. Seus amigos vieram pra cima com tudo, querendo te salvar. Quem é você, meu parceiro? Tu tá preso, vem pra cá logo, ó. Olha aí, galera. Olha que belezura ficou aqui essa área, mano, ó. Olha isso, mano, que belezura. Vários corpos aqui no chão, se ligou, mano? Por quê? Porque reagiram, galera. Porque reagiram. Se tivessem ficado de boa, nada disso teria acontecido. Me segue aqui, ô chegadinho. Segue não, né, mano? Pode ajoelhar aí. Ajoelha aí, meu parceiro, ajoelha aí. Ajoelha aí, mano, tu tá surdo? Seu merda. Atenção, Copom, solicita uma viatura aí pra tá vindo buscar esse indivíduo aqui, ó. E vocês aí, ó. Vocês aí, ó, vocês vão tentar socorrer o cara ainda? Deixa morrer, mano, deixa morrer, velho. Já solicitei, galera, ó. Ó, mano, quem é aqueles caras ali fora ali, ó. Chegou dois caras ali e saiu correndo, velho, ó. Eita, mano, tomei um capote, galera. Chegou dois caras aqui e saiu correndo, mano, ó. Eu já solicitei uma viatura aí pra tá vindo buscar um indivíduo. Beleza, tem mais alguns indivíduos aqui na área, mano. Tranquilo, galera. Ó, que isso, mano. Qual foi, meu parceiro? Qual foi? Falou o que aí? Falou o que? Ô, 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 vocês vão da onde? Caraca, mano, eles estão saindo da área, galera. Eles estão evacuando a área aqui, pode crer. Galera, eu vou fazer o seguinte, mano, ó. O patrulhamento de hoje, mano, é ao contrário do patrulhamento anterior. A gente não prendeu muita gente, mas infelizmente nós tivemos que matar muitos indivíduos, galera. Porque todos esses que nós matamos reagiram aí à abordagem, entendeu? E ao patrulhamento, se ligou, galera? Então, infelizmente, eu tive que dar um fim à vida deles, galera. Mas, mano, se vocês tiverem gostado do patrulhamento, que foi muito top também, né, mano? Graças a isso, porque teve muito tiroteio, tranquilo? Não se esqueça de estar deixando o like aí e de se inscreverem aqui no canal, mano. Se vocês ainda não forem inscritos, velho. E ative o sininho pra sempre que sair vídeo novo, vocês receberem as notificações. Tranquilidade, galera? Mano, e desde já, um muito obrigado aí, galera. Porque hoje, se Deus quiser, nós vamos estar batendo a incrível meta aí de 1 milhão de inscritos aqui no canal, galera. Muito obrigado mesmo de todo coração por todo o apoio que vocês deram aqui no canal desde o início, tranquilidade, mano? E a gente não vai parar por aqui, galera. A gente vai continuar, mano, porque a gente é foda e vocês são foda, tranquilo? Vocês são minha segunda família, galera. Tamo junto mesmo, mano. Galera, muito obrigado por assistir até aqui, mano. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!